De qual deles vão me sentir menos falta? Do Júnior, né? Que dúvida. Ah, tem alguma dúvida, cara? Pelo amor de Deus, velho. O Júnior já não faz falta agora? Eles nem viram ela caindo nessa dança, mano. Claire e eu decidimos ter relações sexuais. Esse episódio foi massa, velho. Obrigada, mãe, porque eu também quero... Nossa, mas a Claire tava com fogo, velho, nessa época. Ela queria muito liberar, velho. Ela deve estar pensando em você agora. É. Oi, Tony, tá fazendo o que aqui? Quem é ele? Esse drama do Tony, pelo amor de Deus, cara. Que isso, Claire. Nossa, esse episódio o Tony tava no cio, cara. Você quer alguma coisa? Você quer marretada do Thor? Tem leite. Quero um pouco? Leite? A reação do cara tava batendo no teto, filho. E nem era aniversário dele, velho. Isso você nunca fez? Não. Você nem... Nem mordiscou? Fique só nos beijos. Não há nada errado com bons 10 ou 15 anos só beijando. Ué, ainda não, cara. Tá doido, filho? Ah, eu fiz sopa de galinha com massinha pra você. Nossa, olha como é que era a Kedra pequenininha, velho. Mó fofinha. Você tirou água da privada como da última vez? Não, seu bobo. Do aquário. Ela deixa pra falar depois que ele prova, velho. Ah! Esse episódio foi massa, velho. Você me empurrou. Não, eu tentei segurar você. Com o pé? Era o que dava pra usar, pô. 50 centavos. Limonides? Tá maluca, velho. Número 3, no banheiro, o que você fez? O número 2. Número 2. Tá, a resposta do número 3 é o número 2. Fiz o número 1 também. Ué? Já me perdi, velho. E mostra, papai, exatamente o que você fez no banheiro. Exatamente também não, né, cara? É Franklin. Ah, tá bom, Frank. Franklin. Ah, tá legal. Frankfurter. Depois ele parou de ligar, né? Nossa, isso aí foi triste pra história do Frankzinho, velho. E por falar em não ter cérebro... Como que o cara com cabeção daquele nasceu sem cérebro, velho? Acidentalmente comprei produtos estelares no pay-per-view. Acidentalmente é ótimo. Depois de 3 minutos, eu tava exausto. Ah, seu animal. Cadê o papai? Caraca, o episódio que ele quebrou de tanto usar, velho. Filho, você pode me dizer qualquer coisa, me conta. Qual é o problema? Acho que eu quebrei ele. Quebrei ele, é. Baixa, quero ver você me bater. Vai, acerta. Pô, mas ele deixou fácil, né, cara? Se o Júnior não acerta aí também... Mãe, isso não é uma porcaria. É inigualável. Tem personalidade. Talvez tenha personalidade. Tem personalidade de mendigo. Se quer abrir a mente, a chave tá aqui. Nossa, episódio do baseado, velho. Teve episódio de maconha no Todo Mundo Odeia o Gris e não é pra ter as crianças, velho. Pai, você tá atravessando o túnel? Onde você... Ai, tô entrando no... Pai, quer parar? Eu tô tentando falar com meu pai. Nossa, isso aí foi inacreditável. Matar, socar, esfaquear, sangrar. Todo esse amor que minha família supostamente dá pra mim, sentir raiva. Por qual razão? Nenhuma razão. Ah, bom, querendo ou não, isso é arte, né, velho? Se quiser, sim, mano. O garoto tem coração mole. Tem sim. Mas a cabeça dura. O cabeção. Abra a porta, fecha a porta. Nossa, acabou assim, velho. Esse episódio foi mó fila, né, cara? Foi tipo melhores momentos, mano. Episódio de flashback. Ai, de qual deles vão me sentir menos fácil? Vai ser isso de novo? Mano, esses caras estavam querendo encher linguiça, velho. Não é possível, não. Eu acho que tava na greve dos roteiristas, mano. Sabe quantas vezes você faz... Não. Ele nem faz tanto, eu acho que ele começou a fazer na terceira temporada, velho. Eu achei que era desde a primeira que ele fazia isso. Isso aí durou um tempão, cara. Quase um recorde. Cara, meu irmão, bateu a cabeça de verdade, filho, a testa ali. Nossa, mano, eu lembro disso, velho. Ela chegou grandona, mano. Olha o tamanho dela. Pô, mas a jaca também foi imensa, cara. Olha isso. Amor, vem deitar, eu tô esperando. Uou. Amor. Aí é esculacho demais, velho. Você é igual a ele, é homem e é careca. Todo homem é igual, velho. Gritar um pouco, será que isso tá bom pra você? Eu tô falando com você. Não, mas grita com outra pessoa, cara. Meu Deus, bicho. Você está do lado dela agora? Trabalha pra senhorita Wiggs agora? Tá macetando a senhora Wiggs agora? Nossa, eles estragaram a formatura da Claire, mano. Tinha esquecido disso. Acho que é melhor ir devagar. A mudança na dublagem nem é sutil, cara. Você toma um susto na primeira vez. E ódio por si mesma que leva a relacionamentos destrutivos, depressão, alcoolismo, drogas e possivelmente ao suicídio. Mas a cor é muito bonita. Nossa. Agora ela entrou em depressão, velho. Que é a primeira vez que você vem à minha casa. Mano, o Mike, ele é viciado em Poderoso Chefão, cara. O bicho invocou o Scooby-Doo do nada ali, velho. Cara, vendo essa retrospectiva, eu acho que eu prefiro a primeira e a segunda temporada, velho. Isso é rock and roll. Agora apaga essa coisa, vai botar fogo na casa, velho. Essa calça, mano. Quase mostrando o cofrinho. Isso aí é maneiro, velho. O cara começa a meter um Kung Fu do nada, velho. Corre, corre, corre. Nossa, ele correndo de diagonal areia em todo mundo, velho. A pequenininha, a pequenininha. Nossa, tomou um double, filho.
séculos, três, séculos. Aí começou a improvisar, mano. Olha o Mike, velho. O Dr. Hall só usa um remédio. O amor. E o que ele aceita, cara. Então, em vez de sair daí e fugir, ele conferindo ali, velho, o produto. Desse jeito aí, deu até vontade de fazer esse exame. É isso, cara. Então me dá 5 minutos na frente pra eu poder vestir uma coisa fácil de tirar. Pra que vestir, moço? Mano, tinha que ter o retorno do El Patrulha das Crianças, mas só com a Jay e o Caio, mano. Eu queria ver, mano, como é que foi a juventude deles, mano. Pobres e tal, engravidando na adolescência. Você não é só o homem do ano. É o homem da minha vida. Que lindo, cara. Amigos romanos! Tem que ter a palhaçada, né, velho? Esses dois episódios filler aí, mano, de flashback, podia ser muito bem o final da série, tá ligado? Ia ser triste, mas ia ter um final, cara, pelo menos. Ia ter um encerramento bonito. Mas como assim? Por quê? Por que mandaram o homem ao sol? Porque a mosca voa e o elefante não consegue. Indagações pertinentes. Convidado mais lúcido do Monarch Talks. Ah, não, é ele. Fica quieto. É isso que dá, mano, ter vidro na porta. Sua esposa, gostaríamos de poder fazer alguma coisa. Aí é esculacho, cara. Bicho folgado. Só como carne crua. Bicho, tem um lobo, velho, dentro da mala. São da família das aves? Não, são da família dos cavalos, os waffalos. Nossa, essa foi longe. O cara é um animal comendo, velho. É isso aí, sem comida ele vai embora, é isso? Não, aí as crianças morrem de fome. Em um dia? Cleo, leva sua irmã lá pra cima enquanto Calvin acaba de comer. Claro, não sobrou nada mesmo. As duas morrendo de fome, cara. Nossa, mas aí, mano, que tiração, cara. Nossa, ele abraçando a Jay, cara, querendo se aproveitar. Eu achei que se nunca fosse preso, passaria pela vida sem ter dormido com um homem. Ele dormiu mesmo com o Calvin. Com a Jasmine. Imitou um búfalo, cara. Pareceu o Paulo Muzi, velho. Quero que você diga, é mesmo? É mesmo? Não, ainda não. É mesmo? Não, não, não. Você espera até eu apontar pra você assim. É mesmo? Pior que esse é mesmo funciona mesmo, cara. Ele quer falar com você, ó. O que que ele tá dizendo? É mesmo? Nossa, mas ele gostou, hein, cara. Eu sempre chamarei por ter me dado a Vanessa. Isso foi lindo, Não foi lindo? Foi legal. Foi, né? Foi. Que bom que você parou a matraca e me ouviu, mulher. Caralho, mas o Calvin também, porra. Tá difícil, hein? O Mike vai ficar bêbado desse jeito. Aí, tá só a manguaça, cara. Você é oficialmente o homem mais burro do planeta. E o Júnior? Olha, o cara é muito idiota. Eu nem tenho que olhar pra cara dele. Caraca, ele tá mandando a real mesmo, velho. Por isso eu vou deixar você vivo. É mesmo? Por pouco o Mike não sai com a cabeça rachada, velho. Porra, o Mike corajoso é o melhor, velho. Eu preciso me abrir. Eu vou começar com a sua mãe careca. A peruca dela perdeu o cabelo. Foi se desgastando, ué. Igual a esposa do Will Smith, velho. Não tá na hora dela ir ao dentista, já que só tem 8. Parece que eu tô ouvindo o Tony Esterco bêbado, velho. Tem outro nível de burrice. Qual é mesmo a fala? O cara tava gravando bêbado de verdade, velho. Ele gravou bêbado mesmo? Gravou, pô. Tinha um dublador de Rick and Morty que fazia a mesma coisa também, velho. Pra que eu preciso saber o que é fusão fria? Pai, olha pra mim. Eu sou bonita. Nossa senhora. Lá se vai mais uma Vanessa Lopes. Calvin, eu queria muito poder ajudar, mas no momento nós não temos nada. Tem que ter alguma coisa, mano. Ah, pega o cara pra carregar caixote, mano. Tá achando que o Calvin vai ficar recorrente na série agora, velho. Vice-presidente, o que que você acha? É mesmo? Então que tal 4:45? Calvin, a gente fecha aí sim. Tá perfeito, eu te vejo amanhã. O cara escolhe o cargo, escolhe a hora que quer chegar. Só falta ele escolher o quanto ele quer ganhar também, né? Olha, ele só vai trabalhar 15 minutos por dia. E como iria criar problemas na rampa de carga? Chefe, problema na... Você quer dar, você fala... Foi falar, o bom de ter o Calvin é isso aí, ó. Nossa, mas aí quebrou a geladeira. Me ajuda, senhor Caio. Ué, o Larry tinha ficado milionário, velho. $100? Ele não tem lá muita autoestima. Calvin, eu te dou 300. Hã? 300 só pra tirar ele dali. Mano, o cara é o culpado e ainda vai sair ganhando, velho. Não, aí também não, cara. Obrigado. Bom, duas geladeiras a menos, né? Você chegou a ler esse livro de ciências por acaso? Não exatamente. Beleza, mano. Franklin Aloysius Mumford recebeu seu PhD em partículas da física da Universidade de Harvard. Ué, é você! Uau! Boa, Claire. A burrice é de família mesmo. Bom, eu engravidei a Vanessa. Isso só leva meio minuto. O que fez nos outros 7? Me recuperei. Ele não vai criar problema onde eu coloquei. Mais notícias. Problema onde colocou. Ah, mano. Para de falar, Mike. Prontinho, calma. Isso. O advogado vai procurar você. Nossa. O Mike vai tomar um processo trabalhista, velho. Esse emprego é fácil que nem a licença médica. Que merda? Por que, que o Júnior abaixou, velho? Ele queria tomar um tapa na jaca, mano? Que é isso, cara? O Júnior tá estranho, velho. Até amanhã.
Até amanhã, ele falou. É o Chico Bento. Tenho que demitir uma pessoa. Quem? O novo chefe de pessoal. Ele tá ficando esperto. Pô, finalmente, né? Tava na hora, cara. Mas burro não dá pra ser. Demitido! Oh, peraí. Pô, mano, tá de brincadeira, cara. Abaixa o vidro. Eu disse que amanhã vamos conversar sobre um aumento. Era só não abaixar, cara. Quero todos os seus batons. Feito. Franklin, Aloysius Malfoy, ajuda ela. É claro, querida. Nossa, mas é gado demais, cara. Parece um Mordegado. O Franklin já perdeu todo o dinheiro pra Cad e nem são casados. Eu não teria me formado em último lugar da minha turma. É isso aí. Teria se formado em primeiro lugar entre os últimos. Primeiro lugar dos últimos, hein? É isso aí, meu mano. Cad pediu pra fazer isso e não sei dizer não. Ela me enfeitiça. Seu sorriso inspira minha alma. Quando eu soltar pum. Censurado, velho. Quando eu soltar pum pela boca. Não, mano, a Claire tá mais burra do que o Júnior, cara. Como é que pode? Sou tão burra que repito tudo o que me falam. Olha isso, cara. Calvin, essa foi a última gota. Desculpe, eu não sei como dizer isso, mas você está demitido. Ué, eu já disse. Vá pra casa, cai fora, vai procurar sua turma. Arrivederci. Meu irmão, como ele sua na careca, né, velho? Você não presta essa. Nossa. Ele vai comer isso depois, cara. Pior que eu acho que o ator consegue fazer isso mesmo, velho. Sem ajuda. Tá bom, esse pedaço nunca vai fazer parte do programa. Claro, estamos não fazendo isso aqui pra nada. Já fiz edições antes. Ué, e tava na parte do programa, velho. Fez parte do episódio.